nós trabalhamos com, basicamente focados em segurança e qualidade no paciente. Tudo isso centrado em torno do paciente. Então, a forma como nós construímos em parceria com o SENAC esses cursos propiciou que esses técnicos eles já venham para o mercado com este foco de segurança e qualidade. Isso é um ganho imensurável. Eu fico, de fato, muito encantada por tudo que o SENAC me fez aprender, por tudo que o SENAC me possibilita até hoje e as portas que se abriram depois do SENAC. Converso com outras amigas que estão estudando em outras instituições de gastronomia também e muitas coisas eles não sabem. Eles não sabem aplicar a sustentabilidade à cozinha e aqui no SENAC a gente tem que aplicar. Sou muito, muito feliz em ter escolhido a instituição certa. Actually, I knew that this organization exists after the Second World War, and you know. But when you read something about it, that's one thing. But experience, it's a lesson of humanity, civility, grace, and overall wonderful, wonderful, warm kind of a feeling about caring about building a human spirit from very early age, from the. You know, because this is all kind of people welcome here, from infants to the elderly. Example of that I never, in fact, witness in, anywhere. It's I'm very chapeau. Então sem o SESC, se eu faltar o SESC, eu me entranco por dentro. Brasileiro.